As maiores rimas da história, parte 1. Chamou de imperador, minha rima não cessa. Quem tem boca vai a Roma, quem tem peito enfrenta o César. Isso cê não faz, não tem peito de aço, palhaço. Ele é comum, filha da puta, nenhum vai me parar. Cê se lascou, eu não sou um. E hoje cê tá hypado é porque cê foi meu aluno. Ele tá hypado porque aprendeu com você, então responde a pergunta. Você não tá por quê? Você é melhor do que eu, meu né? Na verdade eu não tinha. Fala aí, quanta batalha você tem? Cadê seu trabalho na rua? O que tu fez até hoje? Sem caô. Fala pra mim, seu cuzão. Quanto nacional você já ganhou? Tu não entende, pitbull de garagem, rói e quebra os dentes. Eu te mato na rinha, cachorro que late muito acaba na carrocinha.